Acontece neste domingo o segundo passeio ciclístico de Tijucas. O evento realizado pela Fundação Municipal de Esportes faz parte da programação do mês de aniversário da cidade. A concentração será em frente ao Ginásio de Esportes João Baier Filho, às 8 horas e 30 minutos. Em seguida, os participantes seguirão até o bairro Campo Novo, onde, em frente ao posto de saúde Newton Olinger, farão uma parada para descanso e retorno. As inscrições são gratuitas e poderão ser feitas até esta sexta-feira, diretamente na sede da Fundação, na Avenida Ercílio Luz, das 7 horas às 13 horas. Outras informações pelo telefone 3263-5086.